webinar in just a minute. We will just wait about a minute for everybody who's entering the room to come in, and then we'll get started. Okay, good morning, good afternoon, and good evening, everyone. My name is Vinny Desiderio, the Postal Operations and Safety Expert at the Universal Postal Union. On behalf of the UPU, I would like to take this opportunity to thank you all for taking time out of your busy day to attend this important event on road safety. Please accept my apologies for the English introduction. The webinar will be given in Portuguese as advertised. At this point in time, I would like to introduce today's speaker, Mr. Jose Guilherme. Mr. Guilherme currently serves as the chair of the UPU Security Group's Road Safety Expert Team. As you will soon see, his passion for road safety runs very deep, and he is clearly a leading authority in this area. He has won several awards for his efforts and is widely viewed as a premiered expert on this topic on a global scale. We are very fortunate to have the opportunity to benefit from his depth of expertise and broad experience here today. Without any further ado, please take it away, Mr. Guilherme. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Sei que deve estar há gente inscrita e a assistir em muitos sítios e por isso não se pode dizer só bom dia ou boa tarde ou boa noite. Thank you, Vincent, for your introduction. Este é um webinar em português destinado ao público que fala português. E vamos iniciar hoje uma série de webinars sobre segurança rodoviária, como falei com muitos de vocês. Tendemos divulgar boas práticas de segurança rodoviária. Hoje está aqui o CTT, Portugal. Nos próximos teremos certamente boas práticas de outros operadores, de outros pontos do mundo. Estou com um problema, parece que... Ok. Antes de começarmos, um pedido para que estejam à vontade de fazer perguntas, colocar perguntas, mas usem apenas, ao contrário do que está aqui no slide, usem apenas o separador de questions and answers, perguntas e respostas, e não o separador do chat. No fim teremos uma parte para tentar responder a algumas perguntas. No entanto, espero que haja muitas perguntas, se não conseguirmos responder a todas, teremos a oportunidade mais tarde de responder por e-mail ou por outra forma. Esta sessão está a ser gravada e a apresentação e a gravação irão ficar disponíveis num link. No link que, portanto, será divulgado, e onde poderão obter esta apresentação e a própria gravação. Vamos ter quatro partes. As duas primeiras são necessariamente pequenas. Falamos sobre frotas empresariais no mundo, sobre as frotas postais e os pilares de desenvolvimento sustentável, sobre o programa de segurança rodoviária do CTT, e no final, apenas um slide sobre algumas ideias que estamos a pensar desenvolver e estamos a iniciar o desenvolvimento na UPU. Sobre as frotas empresariais no mundo. Aqui o que eu pretendi transmitir, e digo isto há muito tempo, é que para além de olharmos
uma frota automóvel e de todos os tipos de veículos que têm um impacto forte nas questões climáticas, temos dentro dos milhões de veículos uma frota muito importante pelo seu tipo de utilização, pelo número de pessoas que envolve, que são as frotas empresariais. Empresas que têm frotas e que uma parte delas é uma frota de transporte e de distribuição. Estamos a falar, em termos de totais, cerca de 1,4 bilhões de veículos, apenas os veículos registados, e destes, cerca de 30%, cerca de 400 milhões de veículos, são veículos de mercadorias, de transporte de correio e de todo o género de carga. Esta frota tem um impacto muito maior em termos globais, em termos de consumos, porque é uma frota de todos os tipos de veículos, veículos de maior dimensão, que consumos muitíssimo maiores, podemos estimar até um máximo de 70% dos consumos de todas as frotas empresariais está nesta frota dedicada à carga e distribuição, transporte e distribuição. Estamos a falar de uma frota que tem naturalmente uma atividade intensa, caracterizada por paragens sucessivas, tempos de utilização elevados, portanto, muito diferente da outra frota dos particulares. Com impacto também naturalmente importante na segurança e na sinistralidade rodoviária. É importante recordar que anualmente morrem mais de 1,35 milhões de pessoas em consequência de acidentes rodoviários e temos que registar ainda 30 a 40 milhões de pessoas feridas, algumas com muita gravidade e com consequências para o resto da vida, ainda uma outra questão muito importante, que é a sinistralidade rodoviária é responsável é a primeira causa de morte dos jovens. Perdemos muitos jovens no trânsito, nas estradas, e esse é um problema grave. Naturalmente que as frotas postais são uma parte importante também desta frota. Temos que pensar que a rede postal é uma rede muito importante, tem uma dimensão enorme no mundo, estamos a falar, segundo números da OPU do ano 2020, de mais de 5 milhões de trabalhadores em todos os operadores postais, aos quais temos que acrescentar outros milhões de empresas contratadas que trabalham também para os operadores postais. Uma rede de lojas importantíssima e uma atividade intensa, muito com um esforço grande, e portanto eu costumo dizer que se um veículo é bom para os correios, é bom para outro tipo qualquer de utilização. Portanto, estamos a falar de uma frota no mínimo de cerca de 1,5 milhão de veículos, e não temos números, não há números sobre sinistralidade rodoviária nos operadores postais. Numa estimativa muito diria com pouco fundamento, mas com exemplos de outros operadores, no mínimo teremos cerca de 5 mil mortes por ano
e dezenas, eu acredito que ultrapasse a centena de milhares de feridos, alguns com gravidade. E quando falamos de frotas e frotas postais, não podemos esquecer os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Porque estamos numa luta contra o tempo para reduzir o impacto, e, se possível, reverter das alterações climáticas. Há um conjunto de objetivos que as Nações Unidas colocaram à sociedade, e é importante dizer que a segurança rodoviária tem a ver com quase todos estes objetivos. Há quem diga que são só dois ou três, eu atrevo-me a dizer que não me atrevo a dizer que são todos, mas atrevo-me a dizer que são quase todos. E vou dar dois ou três exemplos que percebe claramente o que estou a dizer. Quando estamos a falar de pobreza, o número um, estamos a falar trabalhadores que, ao terem um acidente rodoviário, se morrem ou se ficam gravemente feridos. Há todo um transtorno que aquela família tem. E se estivermos então a falar de relações contratuais pouco sólidas, digamos, estamos certamente a condenar alguém, uma família, para uma vida de miséria para o resto da vida. Isto vai ter impacto na pobreza, vai ter impacto na fome, vai ter impacto na educação, porque aqueles filhos de trabalhadores não terão acesso às melhores condições que certamente os pais querem que eles tenham. E, por isso, também conforme a ONU nos diz, a segurança rodoviária é uma responsabilidade de todos. E todos nós podemos fazer alguma coisa nas empresas ou fora das empresas. Há aqui várias propostas, mas nós estamos a falar de empresas, vamos falar mais sobre empresas. Também é importante falar na Declaração de Estocolmo, que juntou um conjunto de muita gente da sociedade e que quase que exigiu às Nações Unidas e aos governantes do mundo que se reunissem pela primeira vez para falar sobre segurança rodoviária nas Nações Unidas. E colocando objetivos ambiciosos e importantíssimos de redução de mortes e de redução de feridos na próxima década, que é aquela onde nós estamos neste momento. E na sequência desse movimento, houve apelos, nomeadamente aos políticos, aos governantes e às empresas. Portanto, às empresas, todos os setores, que desenvolvam programas próprios da segurança rodoviária. É importante dizer, estamos num tempo que felizmente falamos muito da sustentabilidade. E eu costumo dizer que não há sustentabilidade sem segurança rodoviária. Segurança rodoviária, como vimos, afeta a maior parte dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e, naturalmente, que temos que agir neste âmbito. A ONU desenvolveu este plano, desenvolveu um plano global para a década de ação de segurança rodoviária, 2021-2030, colocou desafios importantes à sociedade, aos países, às empresas, reforça a importância de uma visão holística para a segurança rodoviária,
E reconhece claramente a importância das frotas para se atingirem os objetivos propostos. Estamos a falar de 300 milhões de veículos, vimos há bocado, 400 milhões, salvo eu, vimos há bocado, mas são veículos que têm uma atividade intensa. Se atuarmos numa frota, certamente estamos a contribuir muito para a segurança no nosso trânsito. E recomendo a formação de todos os condutores, sem esquecer os veículos mais pequenos, que, sendo mais pequenos, não deixam de ter, não deixam de ter muitos acidentes. E vamos então agora falar sobre os Correios, sobre o programa dos Correios e, em particular, sobre os Correios. Começando por apresentar, somos o operador postal universal em Portugal, somos líderes no correio e na distribuição de expressos e encomendas e temos também uma forte atividade financeira. Somos um importante empregador em Portugal, mais de 12 mil trabalhadores. Temos uma rede importante, uma rede de lojas, com muita oferta aos clientes e recebemos diariamente cerca de 130 mil clientes. Temos uma frota grande para o país que somos, é um país pequeno comparado com outros grandes países do mundo, mas em Portugal temos uma frota que é das maiores do país e à qual ainda se deve contar com toda a frota contratada que trabalha para os Correios. A frota própria são cerca de 4 mil veículos e uma atividade global de 70 milhões de quilómetros. No seu conjunto total, incluindo os contratados, estamos a falar de cerca de 130 milhões de quilómetros por ano. É uma empresa que tem um trabalho notável no âmbito da sustentabilidade. Estamos, por exemplo, com forte compromisso na eletrificação da frota e que, como vemos, também com forte compromisso com a segurança rodoviária. Começámos em 2015 pensando que tínhamos feito muita coisa no passado no âmbito da segurança rodoviária, mas devíamos ter uma abordagem diferente perante a sinistralidade rodoviária. Uma abordagem global, tocando em todas as componentes que onde pudéssemos influenciar e contribuir para a redução dos acidentes. Em 2014, o ano anterior ao início deste programa, tínhamos tido 447 acidentes laborais, com 17 mil dias de trabalho perdidos. 17 mil dias de trabalho perdidos são cerca de 100 pessoas que nós tínhamos na altura permanentemente em hospitais ou em casa a recuperar de acidentes. Tivemos ainda cerca de 1.200 acidentes com danos materiais. O custo direto na altura calculado era de 2,4 milhões de euros. No entanto, sabemos que um custo global dos acidentes é muito maior se contabilizarmos tudo aquilo que se perde por haver um acidente. O impacto no trânsito, as viaturas paradas porque têm que aguardar que a via seja desimpedida, os impactos nas famílias, tudo que está, tem a ver inclusive também com as consequências para a vida daqueles acidentes. E, portanto, o custo global é muito superior. Os especialistas falam em 4 a 5 vezes o custo direto. Portanto, estamos a falar de cerca de 10 milhões de euros. Só para também ter aqui uma referência, um estudo recente da Autoridade Nacional de Segurança Rodoviária de Portugal calculou os custos da sinistralidade em Portugal. Nós temos uma sinistralidade não muito elevada, e temos feito um trabalho grande de redução nas últimas décadas, mas esse estudo aponta para que uma morte na estrada tem um custo
de cerca de 3 milhões de euros e o custo dos acidentes em Portugal, em termos globais, tem um custo enorme, pode ser comparado ao orçamento que o país tem, por exemplo, para uma área como a educação ou a saúde. Estamos a falar de custos muito elevados. Organizamos nos CTT por temas, como disse há bocado, era importante que as áreas tivessem mais, todas as áreas que podem contribuir para este esforço, o fizessem de forma, nas áreas, nos temas onde estão, são especialistas. E, portanto, se tínhamos um problema importante nos veículos, tivemos que juntar pessoas ligadas à frota e aos equipamentos e às compras. Na parte da formação, naturalmente, fomos juntar o conhecimento que havia das áreas específicas, nomeadamente dos recursos humanos, e trabalhámos a comunicação, mas tudo isso eu vou falar um bocadinho mais, com mais detalhe à frente. O primeiro trabalho que fizemos foi um diagnóstico. Era importante perceber não só o custo, como vimos há bocado, como também a tipologia de acidentes. Porquê que é importante? É porque só quando percebemos o tipo de acidentes que temos é que podemos construir as soluções que nos ajudam a reduzir esses acidentes. Depois olhamos para o controle dos acidentes, para o sistema de informação que tínhamos, temos, e verificámos a necessidade de melhorar muita coisa e temos uma atenção grande sempre a estas questões, porque basta que haja entrada ou saída de pessoas para que a informação possa não estar tão correta. E, sobretudo, oportuna, ou seja, no tempo exato. Não, nada me serve saber daqui a um ano que nós tivemos acidentes hoje. É importante saber as coisas, a informação, ter a informação no momento certo. Sobre os veículos, naturalmente, analisámos todas as condições de equipamento de segurança e introduzimos alterações tendo em conta a análise dos acidentes. Verificámos que havia muitos acidentes com novos condutores, são jovens, por isso, de facto, a Organização Mundial de Saúde diz que a principal causa de morte dos jovens é o acidente rodoviário, a principal causa de morte não natural. E por isso definimos um modelo de formação específico para os novos condutores. Na formação geral, portanto, colocámos, revimos toda a formação que tínhamos dado alterámos meios de comunicação, porque o importante é chegar às pessoas. E para chegar às pessoas temos que pensar que são trabalhadores que estão na rua a maior parte do tempo e há uma dificuldade clara de os termos em sala durante muito tempo. E por isso tivemos que ajustar num trabalho muito importante com a nossa área de comunicação para sensibilizarmos todas as pessoas e atuarmos também de forma específica em segmentos. Trabalhamos o reconhecimento. O reconhecimento é um aspecto também muito importante deste programa, porque queremos mostrar que é possível conduzir todos os dias, fazer a distribuição ao correio e não ter acidentes. E há, felizmente, temos muitas equipas e muitos condutores que não têm acidentes. E por isso fazemos um reconhecimento das melhores equipas e realizamos uma ação específica
pública com visibilidade de reconhecimento dos melhores. E a comunicação, como falámos há pouco também. A comunicação é extremamente importante. Definimos indicadores. Durante este tempo, durante estes anos, revimos indicadores e criámos novos indicadores. Esta é uma característica deste programa, é que também vamos aprendendo, vamos verificando que há erros e vamos ajustando. Há novas realidades, há novos veículos, e temos que ir ajustando o trabalho que fazemos. O controlo não é feito só com indicadores ou com o conhecimento dos acidentes. É também feito com a análise da frota e a verificação das condições de segurança. Ela é feita, em primeiro lugar, pelos serviços que as têm, pelos condutores que as usam, mas, por cima disso, temos também uma ação complementar feita pela gestão da frota, que é muito importante para termos a certeza de que está tudo em condições. E se por acaso verificarmos alguma anomalia grave, elas estão tipificadas em termos de gravidade. Se houver alguma anomalia grave, o veículo é parado e só volta a andar depois de se corrigir essa anomalia. É um trabalho importantíssimo que a gestão de frota realiza. E o importante é termos resultados. Se tivéssemos um trabalho que é grande e não houvesse resultados, não valia a pena ter este trabalho. Mas, de facto, temos tido resultados. Nestes anos, 2015 a 2021, 2022, ainda não tenho os números finais, mas, de qualquer modo, estão muito semelhantes com 2021. Nós reduzimos o nosso absentismo com causa rodoviária em mais de 80 mil dias. Isto, em termos de financeiros, estamos a falar de um valor de cerca de 8 milhões de euros. Como disse há pouco, isto é apenas uma parte dos custos diretos, temos outros custos diretos, depois temos os outros custos indiretos, portanto, estamos a falar de certamente 20 ou 30 milhões de euros que se reduziu nestes anos. Estamos a falar da série de 2015 a 2021. Mas isto não é só números, temos que ter a noção que isto também são vidas, é sofrimento que é evitado, é o bem-estar familiar e de colegas. Portanto, isso é aquilo que é mais importante. É, de facto, o evitar acidentes, evitar consequências que por vezes são duradouras aos trabalhadores. E também há que reconhecer que este é um programa que também contribui para a imagem da empresa. A empresa assume o seu objetivo de ser uma empresa responsável, uma empresa que trabalha pela sustentabilidade e também tem esta componente que é importante. Para verem rapidamente, nós começámos com 17 mil dias de trabalho perdidos no ano anterior ao início deste projeto, e nos últimos 2 anos, 3 anos, eu acrescentava já 2022, estamos com cerca de 6 mil dias de trabalho perdidos, uma redução significativa. E mesmo assim, neste período, nós tivemos mais atividade. A nossa frota andou mais quilómetros. E, portanto, isso podemos ver depois, mais à frente, um outro indicador também importante. Quando começámos este projeto, os acidentes com causa rodoviária eram a principal causa, peço desculpa, a principal causa da sinistralidade laboral nos CTT e foi reduzindo. Esta é outra sinistralidade, portanto a linha amarela
é a outra sinistralidade, as quedas, os entalões. A linha azul apresenta o absentismo devido aos acidentes com causa rodoviária. Em 2018, nós conseguimos levá-lo para baixo da outra linha. Em 2019, 20 e 21, 2022 ainda não sei, mas conseguimos mantê-la de baixo. Em 2019, tivemos aqui uma fatalidade, infelizmente, a poucos dias do fim do ano, e eventualmente colegas que nos estão a acompanhar recordam isso. Infelizmente, tivemos um acidente grave em que um colega nosso faleceu. E por isso, cada situação de morte traduz, de facto, num agravamento deste mundo. Outro indicador importantíssimo que é os dias de absentismo por milhão de quilómetros. Relaciona o absentismo com causa rodoviária com a atividade da frota. Nós começámos, tínhamos em 2014 436 dias perdidos, work day, days lost, por 1 milhão de quilómetros percorridos, e nos últimos 2 anos, e em 2022 estaremos certamente muito perto, levámos este número para cerca de 100 dias por 1 milhão de quilómetros. Eu conheço este número de outras frotas, e é importante dizer que cada frota é um caso. Não é possível fazer comparações, mesmo entre correios, não é possível fazer comparações. Porque as frotas são diferentes, têm veículos, tipologias diferentes, têm condições de operação diferentes. Agora, o importante, de facto, é ver esta evolução ao longo do tempo. Isto foi conseguido com muita coisa. Já vimos o que se fez antes, só chamar aqui a atenção para um aspecto importantíssimo que é, de facto, nós aumentámos muito significativamente a sensibilização e a formação sobre segurança rodoviária. Em 2014 tínhamos tido, se a memória não falha, cerca de 600 participações no ano em ações de segurança rodoviária. Começámos, mas em 2017 tínhamos atingido 10 mil participações, o que, apesar de tudo, para a população que temos, para o número de trabalhadores que conduzem, é pouco. E com aquela preocupação que eu há pouco referi, de revermos a comunicação e a maneira como é que chegamos a todos, revimos, de facto, o modo de comunicação. E subimos para valores que têm se mantido estabilizados, mas na ordem dos 30 a 35 mil participações. Portanto, aqui se vê um esforço enorme de formação que a empresa fez, que feito, é importante dizer aqui, pelas chefias operacionais, porque são eles as pessoas mais importantes que têm e desempenham um papel importantíssimo neste projeto, e é de salientar essa contribuição. Por outro lado, temos vários tipos de ação. Eu queria também dizer que a ação prática de condução defensiva, feita em pista e com instrutores, ela tem sido feita com condutores com acidentes. Ou seja, nós não damos formação prática a toda a gente, que seria impossível, mas damos formação prática ao segmento de condutores que têm mais acidentes, e o histórico diz-nos que, passado 2, 3 anos, nos anos seguintes, o número de acidentes que esses condutores têm é significativamente mais reduzido, o que traduz, de facto, as vantagens dessa formação. Peço desculpa, às vezes isto passa.
Isto tudo contribui para uma coisa que se faz todos os dias e que se faz com isto, que é interiorizarmos, termos todos a consciência que a segurança rodoviária é uma responsabilidade de todos. Não é uma responsabilidade deste ou daquele, não é uma responsabilidade de um departamento ou de uma direção, é uma responsabilidade alargada de toda a empresa que nas suas atividades, quer quando se compra veículos, quer quando se faz o planeamento do trabalho, quer quando se vai para a estrada a conduzir, todos nós contribuímos, a comunicação, a formação, todos nós temos um papel neste capítulo. E por isso somos todos importantes, é fundamental haver esse espírito, chama-se cultura de segurança rodoviária, e ela faz-se todos os dias e melhora-se todos os dias. Há aqui uma lista de um conjunto de ações, irão ter mais tarde acesso à apresentação e à gravação, quem quiser. Não vou entrar aqui até porque já disse a maior parte destas questões. Só queria salientar aqui alguns aspectos que parece que são únicos e que são diferentes neste programa. Por um lado, intervenções multidisciplinares em equipas com mais acidentes. É um programa dinâmico, também já disse isso, ou seja, nós estamos a aprender, às vezes aprendemos com erros que fizemos e temos que tirar as conclusões e melhorar. É um programa com continuidade, começou em 2015 e continua, e temos a consciência de que ao parar um programa deste género, a sinistralidade vai voltar imediatamente. Temos melhoria de informação sobre acidentes. Temos uma colaboração intensiva de todos os níveis de gestão. Eu há pouco referi o papel da gestão operacional, das chefias operacionais, importantíssimo. Mas também quero salientar, e é justo, o papel da Comissão Executiva, da Administração e do seu CEO, o Sr. João Bento, que dá suporte a um programa deste tipo, e é fundamental que isso aconteça. E o reconhecimento, através do Driver Challenge, que é um aspecto único também, importantíssimo. Nós, com o reconhecimento, não só distinguimos as melhores equipas em termos de segurança rodoviária, como também as melhores equipas em termos de eficiência na condução. A comunicação, ela é feita com recurso a todos os meios, mas pensada sempre para atingir o público ou os públicos, porque nós segmentamos claramente a população que temos, e sobretudo aquilo que é importante e que queremos transmitir é que a sinistralidade não é uma fatalidade, não é qualquer coisa que acontece porque tem que acontecer e não há nada a fazer, pelo contrário, e os resultados que mostramos mostram precisamente isso. Se houver um trabalho que naturalmente dá trabalho a muita gente. Certamente que todos com este espírito têm, de facto, muito trabalho para desenvolver um programa deste tipo. Mas o mais importante aqui é, de facto, as vidas humanas e conseguirmos reduzir os acidentes, e isso é perfeitamente possível. Só uma imagem da página da nossa página na nossa intranet. Portanto, nós damos acesso a todos os conteúdos que desenvolvemos neste programa a todas as pessoas na empresa, através de uma página que temos na intranet, e onde temos de facto acesso a toda a documentação. Isto são imagens do Driver Challenge. Eu não vou passar agora as imagens, um vídeo, dois vídeos estão aqui. Primeiro, não devo ter tempo. Segundo, tenho receio
que perca o controle desta da apresentação e, portanto, se tivermos tempo, eu no fim volto aqui. Colaboramos numa série de iniciativas de caráter europeu e nacional. Neste caso, é o Dia Europeu de Segurança Rodoviária, que marcamos com o contributo também do nosso presidente. Marcamos um dia em que todas as equipas são convidadas, todas as pessoas, desde os serviços centrais até à distribuição, transportes, são convidados a assumir o seu compromisso de uma forma pública, assinando um documento em que mostram perante todos, na imagem, todas as imagens temos pessoas, colegas, que estão na rua a mostrar os seus compromissos a quem passa. E divulgamos naturalmente isso. Este programa tem tido o reconhecimento. O reconhecimento é muito importante. Achamos que é um incentivo ao trabalho que se faz. O mais importante, naturalmente, é os resultados que falámos há pouco, mas ser reconhecido o trabalho, acho que todos nós, que somos humanos, apreciamos. E o facto deste programa ser reconhecido é uma vitória para o CTT e para toda a equipa que eu referi, que colabora neste programa. Em 2017 tivemos o primeiro reconhecimento da Carta Europeia de Segurança Rodoviária, que faz um trabalho importantíssimo na segurança rodoviária na Europa. Em 2017 também do Instituto Parar do Brasil, que faz também um trabalho notável na capacitação profissional dos gestores de frota do Brasil. Em 2018 ganhámos o PRISE, que é o Prémio do Conselho Europeu de Transportes e Segurança, para o segmento de frotas. Em 2019, o gestor de frota com propósito, o gestor com propósito, perdão, do Instituto Parar e o Fleet Manager de 2019 em Portugal, atribuído pela Fleet Magazine. Em 2021 recebemos a nomeação para o Decker Award. Em 2021 recebemos o prémio do Príncipe Michael International Road Safety Award, que é um dos mais relevantes e prestigiantes a nível mundial. E este ano passado fomos nomeados pela segunda vez, não ganhámos, mas quem ganhou também está a fazer um trabalho notável, nomeados para o Prémio Europeu. Temos muitos desafios. O setor postal passa por muitos desafios, a começar pelo e-commerce, que nos vai exigir e exige muito mais flexibilidade, muito mais tipologia de cargas diferentes. Temos que saber gerir este desafio com a manutenção do cuidado com a segurança rodoviária, com a preocupação da segurança rodoviária. E há, obviamente, empresas com uma dimensão grande colocam sempre imensos desafios no dia a dia. E o último slide, não o último, mas daqueles, é falar só resumidamente sobre aquilo que nós estamos a começar a fazer na OPU. A primeira é precisamente este webinar e os próximos que se seguirão, na divulgação de boas práticas de segurança rodoviária. Outro trabalho relevante, importantíssimo, que é a construção de um guia para o desenvolvimento e implementação de programas de segurança rodoviária. É um guia. Não, como disse, todas as frotas são diferentes, todas as empresas são diferentes. Naturalmente que as soluções de uma frota não podem ser iguais às soluções de outra. Podem ou podem não ser. Por isso, o que nós gostaríamos era reunir um conjunto de recomendações
um conjunto de exemplos, de boas práticas e poder ajudar outros operadores a implementarem os seus programas. Outro aspecto importante que nós gostaríamos de fazer, que vem na tradição da OPU, que é a colaboração entre operadores postais. Colaboramos todos muito em determinadas áreas, por exemplo, na security, que é uma área fundamental e onde, de facto, trabalhamos muito. Na segurança rodoviária também queremos incentivar e desenvolver a colaboração entre operadores postais. Haverá formação para responsáveis pelo desenvolvimento de programas de segurança rodoviária. Queremos ajudar as pessoas que vão desenvolver esses programas. Queremos também fazer o reconhecimento dos bons trabalhos que existam, que sejam realizados, e para isso a ideia é criar um prémio da OPU para a segurança rodoviária e realizar, a partir de 2024, de uma forma regular, uma conferência da OPU para a segurança rodoviária. E, obviamente, contamos sempre com o apoio da gestão de topo, quer ao nível dos operadores, quer ao nível da própria OPU, e é importante dizer que estas propostas traduzem a vontade da OPU em criar o grupo de peritos de segurança rodoviária, em criar as bases para que este trabalho se inicie e para que haja um programa da própria OPU alinhado com o Programa Global da Organização Mundial de Saúde e com todas as decisões da ONU neste âmbito. Quero agradecer aos colegas, a todos os colegas que assistem. São perto de mais de, não chega a 300, mas eu não sei exatamente quantos é que estão neste momento, é um número mais baixo, mas olhando para as participações, queria salientar as participações de Moçambique, de Portugal, do Brasil e também dos colegas de Angola, de Cabo Verde, Timor, Guiné e São Tomé. Imagino que em Timor, a esta hora, seja uma hora muito, muito estranha para estar a assistir a um webinar. Queria dizer que estão inscreveram-se pessoas de 53 países, o que é muito interessante, e queria agradecer à equipa da OPU, ao Vincent, à Dawn e à Irina, todo o apoio, e aos colegas que lá também estão, todo o apoio neste programa e neste webinar. As apresentações estarão disponíveis no link que vocês poderão, que vai ser divulgado, e que eu aqui não consigo mostrar, mas estou a vê-lo no meu computador, mas é muito estranho, tem muitas letras, portanto, daremos conta certamente depois. E vamos pedir que preencham depois uma avaliação do webinar e do trabalho em si também, na versão inglesa ou na versão portuguesa, nestes links que vocês não estão a ver, ou que estarão certamente estão a ver, penso bem. E eu penso que em relação às perguntas, vou passar então a palavra ao Vincent. Não sei se temos tempo. Temos tempo. Eu passei 3 minutos, portanto temos aqui ainda alguns minutos. Vincent, are some questions? So Jose, if you would like to open up the floor to questions, people can put the questions in the question and answer box at this time. So you do have a question in there. Can you access the question and answer box, Jose?
I think we have Yeah, if you go down to the bottom of your screen, you should see Q&A. If you click on that, it'll open the box. And right now there are two questions in the box. I'm seeing them, okay. But I see. I don't know if you are seeing. No, if you can answer live, that would be wonderful. And then I'll just click them as you answer them. So the first one, the KSL as Principes, if you want to. I have, portanto, temos aqui algumas perguntas. Sobre o Horácio Parquinho, um colega de Moçambique, pergunta quais são as principais causas de acidentes no CTT. De uma forma muito clara, posso dizer que é a frota de duas rodas a principal responsável pelos acidentes laborais. Em relação aos acidentes materiais, temos muita coisa pequena, pequenos toques, marcha atrás, manobras, mas e depois temos alguns acidentes mais graves, tem a ver com excesso de velocidade e questões diferentes, mas felizmente não temos muitos acidentes, mas o objetivo da década é reduzir para metade, portanto aí temos um desafio muito grande mesmo. Vejo aqui uma pergunta do Pedro Montenegro, do meu amigo Pedro Montenegro, que faz a mesma pergunta. Acho que já respondi. No que diz respeito aos veículos, eu gostava de saber quais as causas mais frequentes dos acidentes rodoviários das frotas do CTT, no que diz respeito aos veículos ligeiros, veículos pesados e veículos de duas rodas. Eu não tenho aqui uma grelha onde nós fazemos esta análise que o Pedro Montenegro está a referir. De facto, temos uma análise feita por tipo de veículo, duas rodas, ligeiros, passageiros, seis mercadorias, pesados, e vemos claramente que as circunstâncias em que os acidentes acontecem são diferentes. Os acidentes de duas rodas são quedas, basicamente são quedas. Os acidentes dos carros, dos ligeiros, estamos a falar fundamentalmente de pequenos toques em manobras. Os pesados têm menos acidentes, mas também quando têm acidentes, são acidentes, obviamente, com custos mais elevados. Eu estou aqui a tentar perceber, eu peço desculpa, como é gerida as infraestruturas da empresa no âmbito da segurança rodoviária. O Anderson Santos. Vamos lá ver, nós estamos a falar de veículo. Ah, o Vincent está aqui a pedir. Vincent, do you want to answer? No. I'm sorry, you're talking about Mr. Santos's question? Yes, yes. You are telling me, okay. So I mean, the question in English is, how is the company's infrastructure managed in terms of road safety? So I believe that is directed to CTT, Jose, in your experience? Nós, CTT, não gerimos infraestruturas viárias, ou seja, o que naturalmente que os acessos nós procuramos, digamos, ultrapassar situações de risco. Podemos fazer um trabalho importante, que é reunir e contribuir com a informação sobre problemas na estrada, para que as autoridades, as entidades que têm a responsabilidade, possam resolvê-las, porque como temos muita gente na rua, podemos fazer esse trabalho também. O João Fernandes não está a dizer, a perguntar. O Abubakar Dabo está a fazer uma pergunta, que é qual é o que é que se pode fazer para reduzir os acidentes de duas rodas. Bom, primeiro, nós já reduzimos os acidentes de duas rodas com
muito significativamente. E isso com base nas ações que foram descritas. Agora, temos, mas ainda temos, muitos acidentes com veículos nas rodas. Hoje em dia estamos à procura das soluções. Uma solução possível é sempre que for possível reorganizar um serviço, poder fazê-lo com outro tipo de veículo. Há triciclos, quadriciclos, que à partida, inclusive veículos elétricos, poderão ser utilizados. Mas isto envolve a organização e estamos nessa discussão, com esse desafio pela frente. Paulo Batista pergunta se os acidentes são mais na distribuição nos transportes. A frota de distribuição é muito grande. Os transportes no CTT têm uma dimensão mais pequena. Naturalmente que os acidentes, há mais acidentes na distribuição do que nos transportes. O Paulo Afonso, meu colega na CT148, perguntou, quando mostrou o gráfico sobre formação e sensibilização, em que consistiu a parte da sensibilização? A sensibilização consiste na informação geral que é dada a todos, ou seja, estamos a falar de, sobretudo, nós temos um conjunto de conteúdos que divulgamos mensalmente, com uma frequência de duas em duas semanas, normalmente, com exceção de um período que é o das férias e outro período que é o Natal. Divulgamos um conjunto de temas que vão em suporte físico e em suporte digital e que é distribuído às equipas, a todas as equipas. Temos também conteúdos, todas as revistas da empresa interna, da revista interna da empresa, também tem uma página dedicada à segurança rodoviária com temas. E, portanto, temos um plano de comunicação genérico, global, para toda a empresa, que é preparado no início do ano, tendo em conta o diagnóstico dos acidentes e circunstâncias especiais, como, por exemplo, as chuvas, o inverno. Portanto, executamos esse programa. Depois, como eu disse há pouco, temos ações específicas de outro tipo para segmentos específicos da população. Jose, can you let us know what question you're on at this point so I can click them off in the box? Yeah, no, did you answer them all, maybe? I don't know. I have lots of questions here. And so I know there's Mr. or Mrs. Dabo's question regarding the two-wheel vehicles. Did you answer that question? Yes, I did. Yes, I did. But I have o Alcides. Qual é o fator determinante nas causas de acidentes rodoviários nas fases do CTT? So maybe this will be the last question that you answer. We have 1 minute. Ok. O fator determinante é, nós estamos, como costumo dizer, nós somos correios. E os correios e os transportes em geral têm, e a distribuição em geral, têm trabalham num ciclo produtivo complexo, que é, temos por trás uma produção, temos pela frente os clientes. Temos que gerir e trabalhamos num ambiente extremamente complexo, estressante. Temos que distribuir o serviço que temos, mas temos que encontrar locais onde estacionar. O que nós temos que trazer para esta equação é a segurança rodoviária, a preocupação que temos com a segurança traduzida num conjunto de aspectos. Eu poderia estar aqui muitas horas a falar convosco,
e seria até muito interessante. Mas também não tenho tempo neste momento. Poderemos eventualmente depois pensar noutras oportunidades. Vincent, I think we are, penso que estamos no limite. Vou passar ao meu colega Vincent. Não sei se, Vincent, do you want to close, to tell something more? Yes, Jose, if you just allow me to thank you on behalf of the UPU for putting together this incredible workshop. I hope everybody online enjoyed it, and we had very large number of attendees. And what I can say about the questions is we are going to copy down these questions and hopefully get answers to people via email. Once again, Jose, on behalf of the UPU, thank you for this fantastic job and this incredible message of safety. And everybody else, have a wonderful afternoon. Thank you. Obrigado a todos. Obrigado. And if we can all stay online here, we'll just make sure we get the questions copied down. And then, Jose, I'll try to get them in a format okay. to you tomorrow. Okay. You did close to the public. I believe Irina asked that we start our videos so she could get a picture, but I'm having difficulty doing that. I don't know if... Yeah, I can't either. Okay. Yes, yes. Okay, yes. No worries, no problem. It's possible, Irina, you send me the... I don't know if it's possible. Who attended the... The list, you mean? Yes. Yes, I will send it to you. Ah, it's today possible. Or tomorrow. At oh, least, okay. When possible. Okay. Yeah, okay. Thank you to all. And I'm sorry all these problems. Jose, it was wonderful. No, it went off without a hitch, and you got a lot of questions. I've been in a lot of webinars where there's no questions ever asked, so it's really good. You had an engaged audience. So it's a pretty important topic. It's great to see these folks were engaged, and it's great to see them asking these questions and you answering them. So it was a surprise for me to see 53 countries in this in the register. I believe I think the most we had was about 80. It was, I think, pushing 90 at one point. I think I remember seeing 89 as the top number. So. 89, okay. But, and, you know, for a Portuguese-only webinar, that's a huge number from my point of view. I don't, Don, I don't know if you can comment on that. Yeah, it's very big. Yes. I can tell you, we are talking now, that in Angola and Mozambique, we had there is a big interest in this program. I did know if the transport minister of Mozambique was in the list. I didn't see yet, but I know they are very interested. But they would like to use this program also for other companies like telecommunications, state companies. Jose, can you? I know you could turn your camera on before. Can you please try once more? Oh, yes. Yes. Yeah, maybe yes. If Irina can get a picture of just you, I think that would be. No, I can turn it on now that Jose turned it on. Oh, really? Okay, here we go. Okay. Do you want to go back to slide one? Yeah, the beginning, please. The beginning? Yeah. One moment. Oh. Irina, you got to join us. Okay. This is the what you want? Mm-hmm. Well, let me get my background going. It's done. Thank you. Oh, I see. Okay. Okay. We'll talk later and share the feedback. Of course, the feedback. The, 5 minutes or 1 minute. it's very important. Okay. Yeah, Jose, I'll go through the questions that I was able to copy and paste. I'll try to get email addresses associated with them. And I'll get you that tomorrow, probably by tomorrow afternoon. Okay.
Okay, no, you can answer them at your leisure. I would help you answer them, but I don't understand. I guess I can go through Portuguese, but I think it's more important for the expert to answer. It's general, it's specific to CTT. Yeah, yeah, very much so. I had here. I'd like to shake your hand if we were in person. That was a wonderful event. So. Okay. Bye. All right. Bye. Bye. Thank you to all. Thank you.